2018, Praia do Paraíso, Torres. Luciano Paraguide, Mototike e a cavalaria aqui, os gaúchos, do Rio Grande do Sul. Muito bonito a festa. Esse ano ninguém ganhou nada ainda, graças a Deus. Gauchada. No sul, para você ver na praia, uma cavalaria desse tamanho, comemoração ao sul, né? Parece que é feriado agora, segunda-feira, feriado aqui na região sul, também o pessoal comemorando aí. Sua terra natal, sua terra do coração. Bastante calma. É isso aí, mais um atrativo aqui na praia do Paraíso, com a cavalaria, né? Os gaúchos. E aqui no Ninho do Pássaro com a Sky Company. Esta é a 34ª Cavalaria Estrada do Mar. É um evento que eles realizam pelo jeito todo ano, né? E as comemorações do Rio Grande do Sul.